amiga, como você está? Eu vou indo. Mas estou muito alegre porque a amiga não se lembra de me falar um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite, ou um até logo. Sei que você tem seus problemas, eu também tenho os meus. Você tem sua atividade, eu tenho as minhas. Mas eu lembro de falar um bom dia, uma boa tarde, um até logo.